Vitinho, boa tarde. Eu vou ter que fazer a primeira pergunta em relação àquele lance seu, que acho que mais uma vez, né, gente? Sabia. Sabia. Lá em Nova Lima já pegou um pouquinho de surpresa, deu um. Faz parte. O que você tem pra falar disso aí? Já passa um filme na cabeça do que você podia ter feito diferente ou não? Passa. Nossa, esse. Essas 48 horas, eu acho que não deu nem 48 horas, fiquei pensando, né, cara? Lá, mas é ali. É uma série de fatores que na hora ali você tem que decidir em poucos minutos, né? Poucos segundos, né? É, eu devia ter tocado, né? Mas na hora que eu saí dos dois marcadores, com a bola em direção ao zagueiro, eu vi que o Pituco estava um pouco à frente. Não sei se eu vi demais, ou vi certo, ou vi errado, mas na hora que eu vi ele estava um pouco à frente, ele estava meio diagonal. Então se eu só tocasse, ele estaria em impedimento. Eu falei, pô, só tem mais um zagueiro. Se eu dar um tapa do lado e driblar igual eu consegui, ia sair eu e ele com o goleiro, ficaria mais fácil. Só que eu não vi o cara vindo atrás, correndo, na recuperação. Foi aí que eu perdi a bola, entendeu? Mas eu devia ter tocado a bola, independentemente se eu vi se estava impedido ou não, né? Mas é uma coisa assim que, no final do jogo também, já estava um pouco cansado, né? A cabeça já não pensa tão bem, então foi um lance ali que tive que pensar muita coisa em poucos segundos e, infelizmente, acabei fazendo a opção errada, mas sei que errei e da próxima vez eu espero tocar a bola igual eu sempre faço, né? Porque, meu, às vezes é bom a gente dar uma assistência e tudo pra gente igual eu sempre faço, mas isso aí faz parte. Te impressionou a torcida, Vitinho? É, no segundo tempo teve um lance que você correu na lateral. Você conseguiu a lateral, eu acho que na ponta esquerda aqui. Você virou para a torcida e fez questão de vibrar com ela ali, né? É, te impressionou essa torcida do Botafogo? Você já tinha jogado com algo parecido somente a favor do seu clube, no caso, sem ser contra um time grande? Impressionou muito. Desde na hora que a gente chegou aqui no estádio, eu tô falando por mim, né? Desde quando eu cheguei aqui no estádio até na hora de ir embora, pressionou muito, cara. Pô, na hora que a gente entrou, que bandeirão estendido lá, torcida a favor da gente a todo momento, entendeu? Gritando, vamos subir Botafogo. Aquilo lá arrepia, cara. A gente que tá dentro do campo ali, pra você ganhar uma jogada, disputar uma bola, ajuda muito. E igual eu falei com todos os repórteres que me perguntaram, eu fui e falei para dar os parabéns, para a torcida, porque o pessoal sai de casa, né, para vir ver a gente fazer o jogo e apoiou todo instante. E eu tinha jogado a favor com a torcida assim, cara, foi no Tupi, o primeiro jogo da final, hein, contra o Santa Cruz, lá em Juiz de Fora, minha cidade, em 2011. Mas me impressiona sim, cara. Me impressionou e espero que o próximo jogo tenha até mais também. Até em relação a isso, né, Vitinho? A gente sempre fala assim, que os clubes do interior às vezes não trazem muito aí o seu torcedor pro lado. Você até citou na entrevista pré-jogo que o Mogi, você ficou 3 anos lá, não tinha essa torcida, e o Mogi hoje está numa Série B de Campeonato Brasileiro. Isso acaba somando ainda mais que o Botafogo, a estrutura que tem, aquilo que ele oferece para o seu torcedor, não devia estar numa divisão como essa, e vocês têm a responsabilidade de alavancar o clube em outras divisões do Campeonato Nacional? Sim. Desde quando eu cheguei aqui, eu frisei isso, né, cara? Pelo tamanho da cidade, pelo tamanho do clube que é, né? Porque você vai na rua, eu estava indo embora do jogo domingo, eu parei para abastecer o carro e estava indo embora, só via carro, gente com Botafogo dentro, cara. Impressionante, então é muito legal isso. E assim, é uma cidade que, como eu falei, comporta muitas pessoas, então ajuda a ter mais torcedores. Mas tem muita cidade também que é grande, não tem torcedor fanático. Aqui a gente vê muito isso. Então, igual desde quando eu cheguei aqui, eu falei que o Botafogo não merece estar na Série D. Até pela cidade, pelo clube, pela estrutura que o clube passa para alguns jogadores, que tem muito time de Série B que não tem a estrutura que o Botafogo tem. Entendeu? Então, é muito importante tentar colocar o Botafogo onde ele merece. Só para mim te fechar da minha parte, novamente o craque no caminho do Botafogo. É, para você, particularmente, encontrar o craque é bom? Você preferia outro adversário? Não tem escolha? Como é que tá? Como é que é a sua visão em relação ao próximo adversário da segunda fase que pode levar o Botafogo para a Série C? É, mata-mata não tem que ter muita escolha, né, cara? É, mas assim, eu acho um lado positivo em questão de
de a gente conhecer o time deles, mas contra isso eles conhecem o nosso. Então vai ser um jogo, acho que quem errar menos, é muito detalhe, cara, é mata-mata. Você viu o jogo contra o Gama aqui, é praticamente um mata-mata, né? Então você não pode dar brecha pro erro, sabe? Assim, porque você toma um gol para depois ser tirado depois lá na casa deles, qual o primeiro jogo vai ser aqui, então a gente tem que ter muita inteligência. Saber da forma que eles vão vir jogar, estudar bem o time deles, treinar forte, entendeu? Para chegar na hora do jogo e estar preparado para isso. O Vitinho, ainda voltou no assunto do lance, né, que não deixou você dormir direito as últimas 48 horas. Quem foi a pessoa que mais puxou sua orelha? Alguém da sua família, alguém que estava aqui no estádio, o Veiga, ou você mesmo, enfim? Além de mim, cara, que eu me cobro pra caramba, eu fico muito... Assim, desculpa a palavra, fico bravo. É uma coisa que... Meu tio, cara. Meu tio é um cara que é praticamente um pai pra mim, né? Sempre me levou nos jogos, desde pequenininho e tal. Acaba o jogo, ele não dá nenhum elogio, cara. Posso fazer 3 gols que ele não... Que ele não elogia nunca. Mas, assim, é uma coisa boa pra mim, sabe? Porque me cobra, e eu me cobro também, né? Porque eu sei que precisa melhorar muita coisa. Mas ele é a pessoa que mais me cobra, assim, além da minha esposa também, que ela vê lá e já me manda, não espera não sair do estádio, já dá o print na reportagem e já me manda no celular. Eu já fico sabendo que alguma coisa eu fiz de errado, mas isso aí faz parte, entendeu? Mas é trabalhar, cara, dia a dia. Bom que o time classificou, das 3 primeiras rodadas estava todo mundo aí já achando que o Botafogo já estava fora, né? Então foi muito importante. Agora esquecer isso tudo, que a gente não conquistou nada ainda, e tentar a classificação. E aproveitando isso aí, Vitinho, alguns jogadores eu percebi que eles falaram isso, né? Que muita gente já não acreditava, muita gente não acreditava. Quem que não acreditava? Quem que falou para vocês, ou como chegou até vocês? Não sei, torcida, imprensa? Quem não acreditava mais no Botafogo? Assim, né? É coisa que a gente, do grupo, a gente pega para dar aquele ânimo, né, cara? Porque, assim, o pessoal você passa, o pessoal comenta, é Facebook, é WhatsApp, é amigo, fala, pô, tá bravo aí já, né, cara? Porque tem 3 jogos e tal, o time aí não... Aí a gente fala, não, a gente vai, a gente tem time para chegar, a gente tem time para classificar ainda, a gente pega isso tudo para... Porque cada um tem um grupo de amigos, familiares, então o pessoal comenta, né? Não deixa de comentar. Pelo menos da minha parte foi isso. Não é questão de fofoca nem nada que cara aqui de dentro. Não é isso. Questão disso mesmo. Todo mundo aí chega num consenso ali, todo mundo junto fala, pô, gente, ó, vamos lá, cara. A gente precisa dar mais um pouco. A gente sabe o time que a gente tem, então daí pra frente, acho que igual eu frisei, no jogo acho que do Duque lá do Rio, cara, foi um jogo muito importante pra essa arrancada aí.